goleira agora, né, Thay? É. É rápido! Vamos, Gabi! Dois é dois. Calma, calma! É tudo em cima, calma! Vem na costela. Seis a oito para Antonina. Para Antonina. Boa!
6:40 jogados, Antonina ganhando 2 bolas. Jota. Fim do primeiro tempo, Antonina ganha de 6 bolas. E foi tempo, acabou. Ah, tempo. Antonina tá ganhando de 6 bolas de Paranaguá. Quanto tempo falta, será? Acho que ainda tem uns 10 segundos de jogo. Antonina vence o segundo set por 20-12. Vai pro shootout. Nayan, vai pro shootout, é o gol de ouro.
Ei, bora lá, galera. Onde o guarda-sol tampou, eles fizeram. Que moral, né? Tá de fora, fica cornetando os outros ainda. Que sarro. Vamos, Ariel!
Coitado. Acabou, o Paranaguá é campeão.